Vem Madureira no programa Portal do Sucesso e canta e encanta. Tô batendo na porta do fundo, só preciso de alguns segundos. Atrasei meia hora, sou eu. Toque, toque no que aconteceu. Estou ligando, mas não me atende. Sei que a noite vai ser diferente. A saudade bateu. Acende a luz, amor, sou eu. Por favor, não desfaz a mesa. Não apague a vela e deixe o vinho. Vamos curtir a dois. O que não dá pra curtir sozinho. Toque, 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 atende por favor. Quem tá aqui fora quer um pouquinho de amor. Toque, toque, atende por favor. Quem tá aqui fora quer um pouquinho de amor. Toque, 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 atende por favor. Quem tá aqui fora quer um pouquinho de amor. Toque, toque, atende por favor. É sucesso total. Não apague a vela e deixe o vinho. Vamos curtir a dois. O que não dá pra curtir sozinho. Toque, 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 atende por favor. Quem tá aqui fora quer um pouquinho de amor. Toque, toque, atende por favor. Quem tá aqui fora quer um pouquinho de amor. Toque, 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 atende por favor. Quem tá aqui fora quer um pouquinho de amor. Toque, toque, atende por favor. Sucesso, Ney Madureira! Sorriu pra mim, me deixando assim, com esse pensamento louco que me arrasta. Para estar aí, pertinho de ti, fazer desse instante um conto de fadas. Quero te conhecer melhor. Pense um minuto só. Só preciso te ouvir. Quero te fazer feliz. Vamos dar uma volta por aí na rua, onde nosso abajur é o clarão da lua. E a minha jaqueta será o nosso cobertor. Vamos fazer desse instante um momento mágico. E nesta cama de capim, o melhor dos quartos. Foi no seu suspiro que eu vi o amor. Vamos dar uma volta por aí na rua, onde nosso abajur é o clarão da lua. E a minha jaqueta será o nosso cobertor. Vamos fazer desse instante um momento mágico. E nesta cama de capim, o melhor dos quartos. Foi no seu suspiro que eu vi o amor.
ti. Fazer desse instante um conto de fadas. Quero te conhecer melhor. Pense um minuto só. Só preciso de um sim. Quero te fazer feliz. Vamos dar uma volta por aí na rua, onde nosso abajur é o clarão da lua. E a minha jaqueta será o nosso cobertor. Vamos fazer desse instante um momento mágico. E nesta cama de capim, o melhor dos quartos. Foi no seu suspiro que eu vi o amor. Vamos dar uma volta por aí na rua, onde nosso abajur é o clarão da lua. E a minha jaqueta será o nosso cobertor. Vamos fazer desse instante um momento mágico. E nesta cama de capim, o melhor dos quartos. Foi no seu suspiro que eu vi o amor. Ney Madureira é o nome dele! Opa! Rapaz, olha, vamos tirar o chapéu, né? Ney Madureira. Glorinha, quando fala, eu vou te contar, viu? Ô, mulher da língua grande. E você, pela primeira vez aqui no Portal do Sucesso, o que você sentiu? Você gostou, Ney? Muito bom, gostei, tô adorando estar aqui, a galera aí toda... Todo pessoal legal. Quanto tempo já de carreira você? Eu já cantei em banda de forró um tempo atrás. Aí eu parei com forró, que minha raiz é sertanejo. Aí eu componho também, né? Já que você aí falou isso. Aí eu resolvi gravar agora minhas músicas. Você, Glorinha, acha que ele tem mais cara de forró ou sertanejo? Eu acho que tem cara de sertanejo. Verdade, eu também. Então, com certeza, viu? Legal. Está na praia certa, está no ritmo certo, a voz maravilhosa. Telefone, as redes sociais, como faz para te achar? Redes sociais é Ney Madureira, tanto Facebook e Instagram. E telefone é 96354-6295. Um abraço pro Ailton Lima, que te indicou a vir aqui no Portal Sucesso. Isso, grande amigo, Ailton Lima. E em breve ele vai voltar, porque a galera gostou, ele também foi na rádio. Canta você muito também bem. Tem que ir na rádio. Muito, canta muito, o cara é bom mesmo. Igual você, né? Eu acho que vocês são parentes. Muito não? Obrigado. Vocês são parentes? Não, mas é um amigo, é irmão. É, maravilha, maravilha. Então, já que Glorinha gostou da sua música, gostou, aprovou, aprovadíssimo, a galera falou... Aprovadíssimo também. Então ela vai te homenagear com o troféu. Homenageia, homenageia ele que ele é merecedor. Ney Madureira. Receba as homenagens. Receba as homenagens no programa Portal do Sucesso. A quem você dedica essa homenagem? Essa homenagem vai pra minha mãe, que ela é aniversariante hoje. Olha, alô mamãe. Queria desejar um feliz parabéns. Aniversário pra ela. O nome da mamãe? É Dina. Dina! Beijo, Dina! Mas obrigado, meu amigo. Volta mais vezes, tá?